Nossa, mano, aí passou ali agora. Os polícia de moto paradinhos, só esperando pra dar o bote. Você tá doido, mano. Ainda bem que nós tava de boa. Ai, papai. É isso aí, mano. Já tem uns tempinhos aí que nós não sobe um videozinho pro YouTube, né? Marcha na boneca, papai. Batemos lá mais de 100k, mano. Mais de 100 mil pessoas, cê é louco. Lá no TikTok, beleza? Enfim, mais de 100 mil pessoas lá no TikTok. Ó, os polícia tá tudo ali, ó. Os polícia tá tudo ali, mano. Cê é louco, fi. Cê tá doido. Os polícia fica lá atrás de moto, certo? Aí eles pega na captura e traz pro posto pra ser controlado. Meu Deus do céu, hoje é o dia, Deus me livre. Oh, meu Deus, livra nós, pai. Você tá doido, cachoeira? Os polícia tá na cola. Eles tudo coiando. Olha, né, tão passando aqui, barulho, você tá louco. Mas é isso, estamos de boa, estamos no... na velocidade certa, graças a Deus. E vamos que vamos. Estamos quase chegando aos 20k lá no Instagram. Você que não segue nós, rede social aí, TikTok, YouTube, Instagram, é um nome só, mano. Ítalo BXL, beleza? Ítalo BXL. É isso, mano. Já vai lá, dá aquele salve, já segue nós. Acompanha os videozinhos lá que a gente coloca lá. Tem uns vídeos da hora lá, hein? Você tá doido? É isso, rapaziada. Rolezinho hoje, tamo indo ali. Marca a presença ali no... um amigo nosso que... olha lá eles lá de novo, ó, do lado lá, ó, só esperando, ó, ó, do lado do outro lado lá, esperando, ó, ó, de moto, ó, só esperando, só esperando. Você tá doido, hoje tá foda. Hoje tá foda, não tá podendo correr de moto, não tá podendo mesmo, certo? Hoje aqui tá complicado, você tá louco, tanto de controle tá tendo, mano. Meu Deus do céu. Esses caras não tem o que fazer, não, moço. Vai pra casa, ficar com a família. Oxe. É isso, rapaziada. Tô muito feliz, alcançamos a... é por aqui mesmo, meu amigo. Tá de boa. Passamos lá o 100k, certo? Mano, agora deu uma esfriada, hein? Voltando aqui ao assunto, estamos indo ali no... numa abertura. Um amigo nosso, ele abriu, né, um... mano, não sei como que fala essa parada, é... tipo, é um lugar que... enfim, lá... é de lanche, tá ligado? Lanches, é frango frito, tipo KFC, beleza? Tem sanduíche, tem frango. E é isso, mano. Graças a Deus aí, né? Deus abençoou aí mais essa vitória pro nosso amigo, beleza? E tamo indo lá marcar presença, certo? Temos que comemorar nas horas boas e estar nas horas ruins também, né, mano? É isso aí. Mike, tá frio, tá, papai. Você tá doido. Mas é isso, mano. Daqui pra lá é só reta, certo?
passei mesmo só pra dar um salve. Beleza? Ali tá o nosso parceiro Lincoln e o nosso parceiro Fernando. A CBR dele tá linda demais. E aqui vocês já conhecem, né? A CB1000 do nosso parceiro Fernando. Braba! Olha que top! Nave, hein? Linda! E é isso, mano. Vamos aí tocar mais uns minutinhos. Temos aí mais uns 20 km aí pela frente ainda, eu acredito. Já tá bastante frio já, mano. De verdade. Daqui uns 15 dias já não dá pra pegar a autoestrada mais não, mano. Porque o frio é intenso, você tá doido? Brasil é só ouro, né? Brasil é calorzinho e tal. Top demais. Bora! Não, nós não chega lá hoje, não. Pra dar um salve mesmo. Tamo online ainda. YouTube aqui é complicado, mano. Eu quase não subo vídeo porque tem que ter tempo pra gravar, tem que fazer uns rolês, certo? Muitas das vezes a gente tá sem tempo, mano. Trabalho, vida corrida aqui, certo? Na Bélgica. Então assim, sempre que pode aí a gente faz uns videozinhos pra subir, beleza? Sem edição, sem mimimi, tá piscando, tá gravando, é isso aí, marcha. Deixa o likezão pra nós, seu comentário, que é importante, tamo junto. Aí, ó, essa M, isso aí é top, hein? M4? M4, aí é brava, filho. Será que o Renetão pega aquela M4? Vai pra você ver. Só vem, bebê. O cara deu um salve ali. Gostou do barulho do Renetão? Ai, ai, da hora, né, mano? Quando tem uns caras assim.